Eu matei o bicho, mas quem morreu fui eu naquela madrugada, em que o sangue ferveu na areia fria do Pajeú, enquanto um uivo comprido rasgava minha espinha como faca de vento. Eu devia ter ido embora dali, devia ter deixado o pecado dormir onde estava, mas tem coisa que chama a gente pelo nome, e eu, severo punho bravo do nascimento, atendi sem pensar. Hoje eu sei, o pecado tem fôlego, respira, espera, e quando acorda, cobra tudo. Estou contando isso porque tem verdade que pesa tanto que, se a gente guarda, ela cria dente. E a minha verdade nasceu na hora em que o lobisomem caiu diante de mim, debatendo no chão, o corpo torcendo como se tentasse escapar da própria pele. Eu ainda sentia o calor do meu facão na mão, ainda ouvia o pânico do meu bando correndo para longe. A lua já estava descendo, fraca, doente, e foi nessa luz morta que o bicho começou a mudar. Primeiro, os pelos retraíram. Depois os ossos quebraram para dentro, estalando devagar como madeira seca. A boca, antes cheia de dente afiado, foi voltando a ser de gente. E quando o último tremor parou, fiquei ali, parado, respirando fundo, com o coração batendo mais rápido do que quando nasci. Ajoelhei, puxei a lamparina para o rosto dele e vi o mesmo queixo, o mesmo corte na sobrancelha, o mesmo sangue. Ali, naquela areia manchada, eu descobri que matei meu irmão gêmeo. O que eu achava que tinha sido engolido pelo mato quando a gente tinha 8 anos. E desde esse dia eu não durmo. Porque se aquele era o meu irmão, o que é que ainda está me rondando nas noites de lua? Eu devia começar dizendo que em 1948 eu já era um cangaceiro velho de estrada, desses que o vento do sertão conhece pelo nome e pelo cheiro de suor seco. Meu bando me chamava de Punho Bravo, não por valentia, mas porque eu segurava a vida como quem segura uma faca. Firme demais para soltar, machucando a própria mão sem perceber. Eu já tinha visto de tudo. Emboscada, jagunço jurado de morte, até assombração contada por carregador de gado. Mas nada, absolutamente nada, tinha me preparado para o que veio depois. Caminhávamos fazia dias pelas veredas secas do Pajeú, a terra rachando como boca de velho sem água. A mata torta parecia sempre observar a gente, e os galhos, quando balançavam, pareciam dedos. O bando andava desconfiado. Boatos corriam de desaparecimentos perto das regiões onde a gente passava. Um vaqueiro jurou que encontrou um homem aberto como boi de corte, mas ninguém acreditou muito. Outro disse que viu um vulto correndo de 4 na chapada. Riram dele também. No cangaço, a gente só acredita naquilo que sangra. Eu devia ter acreditado antes. Meu erro começou pequeno, quase bobo. Uma mulher velha, benzedeira daquelas que carregam reza no olhar, apareceu numa vendinha onde a gente estava pegando mantimento. Ela me encarou firme e disse que havia homem virando bicho por aquelas bandas. Eu ri alto, ri de peito aberto, como se nada no mundo pudesse me alcançar. A turma riu junto. A velha só baixou a cabeça e murmurou: quem ri do aviso chama a desgraça pelo prenome. Eu devia ter sentido alguma coisa ali, mas meu orgulho era seco como o chão. E orgulho no sertão pesa mais que fuzil. Foi nessa época que o passado voltou a me cavucar a cabeça. Eu sempre tentei esquecer Elias, meu irmão gêmeo. Sumiu aos 8 anos, num fim de tarde quente. A gente brincava perto da mata como não devia. Um barulho veio do escuro, como de bicho arrastando pedra. Eu corri, ele ficou. As velhas diziam que o mato tinha levado. Minha mãe nunca acreditou. Morreu esperando ele voltar. Eu enterrei aquela dor bem fundo, mais fundo que cova de criminoso. Mas de uns dias para cá, antes mesmo do ataque do bicho, eu andava sonhando com ele, ouvindo minha própria voz me chamar de dentro da mata. Naquela semana não era só sonho. Começou com sinais pequenos. Gado encontrado rasgado, não comido, só destruído. Rastros que mudavam de forma no meio da trilha. Às vezes pegada humana, às vezes pata comprida, funda, pesada. Um dos meus homens disse que era jaguatirica grande demais. Outro falou em onça. Mas eu já tinha visto onça, e onça não caminha como se carregasse a noite dentro dela. E então vieram os sons. Ossos quebrando na mata onde não havia nada para quebrar.
Uivos que não pareciam de nenhum bicho que eu conhecesse. Um grito interrompido uma noite. Não era de nenhum de nós, mas soava. Humano. Aí começou o medo. Aquele medo que ninguém gosta de admitir. Homem de arma não pode mostrar fraqueza. Mas o bando inteiro andava olhando por cima do ombro. E no meio desse clima, um dos rapazes, Damião, começou a dizer que desde que eu ri da benzedeira, a sorte tinha virado. Outro seguiu o coro. Falou que era azar carregar nome de gêmeo morto. Disse que alma partida atrai desgraça. Eu mandei calar. Mas a palavra dita no sertão é cobra. Achou o caminho, morde. Foi então que na terceira noite depois daquilo, a mata toda prendeu o ar. O silêncio era tão grande que dava para escutar o sangue andando dentro da gente. O cheiro mudou. Ficou seco, metálico, como ferro quente. Um dos cavalos empinou sem motivo. A lamparina apagou sozinha. E lá no fundo da grota, ouvimos algo grande respirando, mas respirando errado, como se cada fôlego fosse uma luta. A gente ainda não tinha visto nada, mas já estava cercado. E o pior é que eu senti bem no fundo da alma que aquilo não era coincidência de caminho. Aquilo vinha por nós, vinha por mim. Era como se algo perdido na minha história tivesse acordado e encontrado o rastro. Mas eu ainda não imaginava o tamanho da tragédia. Ainda não sabia que aquele era só o começo da caçada que eu nunca pedi, mas que nasceu comigo no dia em que meu irmão sumiu no mato. E o sertão, naquele tempo, já sabia o que eu só ia descobrir bem mais tarde. Tem bicho que não escolhe a presa. Escolhe o sangue. A primeira morte veio sem aviso, sem chance de reação, sem nem deixar a gente entender de onde o inferno tinha saltado. Lembro do cheiro antes de tudo. Um bafo quente, quase doce, como carne passada demais. Depois, um estalo. Não era galho quebrando. Era pesado demais para isso. O bando inteiro virou de uma vez, mas a mata parecia um mundo feito só de sombra. Zé Gadélia, que vinha sempre na retaguarda, soltou um gemido curto. Quando a gente virou para ele, não tinha mais ninguém ali. Só o chapéu dele caído no chão, ainda girando. Aquele silêncio, depois do sumiço, foi pior que um tiro mal dado. Corremos na direção do mato, mas o escuro era tão grosso que parecia ter peso. Foi Damião que apontou para cima, pálido como cera. O corpo de Gadélia estava lá, pendurado por tiras de pele, como se alguém tivesse rasgado o peito dele e amarrado nos galhos mais altos. A árvore parecia chorar sangue, pingando devagar. Não tinha onça, jaguatirica, nem cristão no mundo que fizesse aquilo. O aviso estava dado. A coisa sabia brincar com medo. O bando virou um monte de homem armado tremendo por dentro. Ninguém dizia lobisomem em voz alta, mas todos pensavam a mesma palavra. Todos, menos eu. Ou pelo menos eu fingia não pensar. O orgulho é teimoso, e naquele momento eu ainda me agarrava ao fato de que o impossível não podia acontecer justo comigo. Mas quando desamarrei o corpo de Gadélia, vi as marcas. A metade das pegadas ao redor eram de pés humanos, e a outra metade de patas enormes, fundas, deixando estampada uma fúria que não era bicho nem gente. Eu não disse nada, só engoli seco e guardei esse detalhe dentro da minha cabeça, onde as coisas que assustam demais ficam guardadas até ficarem pesadas o bastante para derrubar a gente. A discussão começou assim que enterramos o corpo do companheiro. Alguns queriam ir embora, voltar para o rastro velho, sumir da região. Outros diziam que fugir era entregar para a criatura o nome do bando, e cangaceiro que perde nome não tem mais nada. Mas a briga maior era comigo. Damião apontou o dedo sujo de terra na minha cara e disse: "Ah, isso é castigo, Severo. Desde que você riu da velha, a noite está se abrindo para botar desgraça no nosso caminho." Quase dei um murro nele, mas percebi que os outros olhavam do mesmo jeito desconfiado. A culpa ali, mesmo que pequena, já tinha me escolhido. A palavra benzedeira rondava o fogo como inseto. Era fácil demais dizer que a morte de Gadélia era azar meu, e quem tem medo precisa achar alguém para culpar. Fomos dormir separados naquela noite, cada grupo de 2 vigiando por vez. Mas ninguém fechou o olho de verdade. A mata parecia sussurrar. O vento passava mais rápido que o normal, como se carregasse uma pressa ruim. E perto da meia-noite,
Ouvi um estalo grande demais, bem na direção do curral abandonado onde tínhamos amarrado os cavalos. Fui sozinho. Não devia. Sabia disso, mas algo me puxava, como se o escuro tivesse um ímã feito só para mim. Quando cheguei ao curral, a cerca estava quebrada. O chão, coberto de marcas que mudavam de forma, começavam como pegadas humanas, depois iam ficando enormes, alongadas, fundas, até virarem rastros impossíveis, como se a criatura tivesse se contorcido no meio da corrida. Tocando aquela terra quente de sangue seco, senti uma coisa que nunca senti na vida, a certeza de que estava sendo observado. A nuca queimou, a espinha gelou, e antes que eu pudesse virar, ouvi a voz rouca de um velho vaqueiro que morava perto dali, parado na beira da cerca como se tivesse brotado da noite. "Esse bicho tá te rondando, Severo", disse ele, num tom que não era aviso, era sentença. "É coisa sua." Aquilo me atravessou como espinho grande. Não perguntei como ele sabia meu nome. No sertão, certas pessoas sabem demais. Ele virou de costas e sumiu na escuridão, como se tivesse falado tudo o que precisava falar. Voltei para o bando com o coração pesado, mas escondi o que ouvi. Não queria pensar naquilo, muito menos espalhar medo. Mesmo assim, a madrugada inteira eu senti passos. Não eram de homem, tampouco de bicho. Eram misturados. E estavam sempre perto de mim, nunca dos outros. Quando o sol nasceu, fraco e doente, como se também tivesse medo da noite que passou, metade do bando queria abandonar a jornada. A outra metade queria se armar até os dentes. E eu só queria entender por que a fera parecia saber meu cheiro. Por que me cercava? Por que me seguia? Por que deixava sinais que só eu percebia? Mas o pior ainda não tinha vindo. O pior era saber que, dali para frente, cada homem do meu grupo podia ser arrancado da vida como gadelha. E que, no fundo do fundo, eu já suspeitava que aquela morte e talvez as próximas tinham o mesmo dono, o mesmo sangue, o mesmo destino. E eu, orgulhoso demais para admitir, já estava marcado. A Grota Vermelha sempre foi lugar de medo antigo, dessas paragens onde até o vento evita passar. A terra ali tinha cor de sangue seco, como se lembrasse do que já bebeu. Quando chegamos perto, quase ao entardecer, o bando inteiro estava quebrado por dentro. Homem armado vira criança quando sente que o escuro reconhece o nome dele. E eu percebia, pela forma como eles me olhavam de lado, que alguns achavam que a criatura só aparecia porque eu estava ali. A culpa rondava feito urubu. Foi nessa hora que parte do grupo fugiu. Não falaram nada, não pediram licença, só montaram os cavalos e cortaram a vereda como quem corre de um fogo invisível. Eu entendi. Medo tem perna rápida. Sobrou comigo um punhado de homens. Damião, Jácomo, Bento Três Dedos e o mais novo, Juvenal, que tremia mesmo quando sorria. Eles ficaram não por coragem, mas por desespero. Fugir sozinho no escuro era pedir para morrer antes do amanhecer. A discussão começou quando decidimos cruzar a grota. Bento apontou o fuzil para mim, sem nem perceber que tremia. "Severo, você devia ir na frente. O bicho está atrás de você, não da gente." Aquilo queimou. Eu vi nos olhos dele. Ele não queria me matar, mas se a fera aparecesse, ele me entregaria sem piscar. O instinto de sobrevivência transforma amigo em pedra. Juvenal, assustado, tentou baixar a arma, mas Jácomo segurou o rapaz e falou baixinho: "Se o bicho quer ele, é melhor deixar." Eu quase levantei o facão, mas antes que o sangue quente subisse, ouvi passos leves, firmes, vindos do mato. Não eram da criatura. Aquilo a gente já conhecia de longe. Eram passos humanos, arrastados e lentos, como se a noite estivesse empurrando alguém para fora dela. A benzedeira apareceu. A mesma velha que eu tinha zombado dias antes. Ela carregava um embornal de couro e trazia um rosário de ossinhos que tilintavam devagar. A luz da lua parecia se curvar ao redor dela, como se a velha carregasse um facho invisível. Ela me olhou não com raiva, mas com pena. Eu lhe disse, Severo, homem que ri do sagrado chama a sombra para a própria garganta. Os outros recuaram como se ela fosse mais perigosa que o lobisomem. A velha se aproximou de mim e tocou meu braço, leve como se tivesse medo de sentir o que havia por baixo da minha pele.
O bicho conhece você pelos ossos, murmurou. Sente o cheiro da sua lembrança. Meus homens começaram a rezar baixinho, cada um do seu jeito, como criança perdida tentando lembrar o pai. Eu tentei manter firmeza, mas aquela frase pegou fundo, mais fundo do que eu queria admitir. O que significava pelos ossos? Que sangue meu a fera podia conhecer? A velha abriu o embornal e tirou um punhado de ervas secas. Soprou na direção da grota. O vento devolveu o cheiro com algo misturado. Um cheiro de carne rasgada ainda quente. Já está aqui, ela disse, e como se a fala dela tivesse arrancado o selo do ar, o uivo começou. Não foi um uivo normal. Foi um som que subiu da terra, atravessou as pedras, cortou o peito da gente como se procurasse um nome para cravar. Juvenal caiu de joelhos. Damião virou o corpo inteiro, tentando ver onde estava a fera. Mas tudo era movimento no escuro. Folhas tremendo sem vento, sombras mais negras que a noite, pedras rolando sem mão que empurrasse. A benzedeira se afastou um passo. Cuidado com os olhos, avisou. Ele tem 2 hoje, eu não entendi até entender. Entre 2 galhos retorcidos, a poucos metros dali apareceram olhos. Mas não eram só 2, eram 4. 2 na altura de um homem. 2 mais baixos, largos, brilhando como brasa molhada. As 4 luzes se acenderam ao mesmo tempo, se moveram juntas, como se um corpo só tivesse múltiplas vontades. E a sombra atrás delas era grande demais para caber naquela grota. O bando disparou tiros a esmo. A sombra sumia e reaparecia em outro ponto. Rápida demais, silenciosa demais. Só se via um rastro de poeira, às vezes um estalo de galho, às vezes um sopro quente que passava rente ao ouvido. Foi aí que percebi a verdade que rasgou meu peito. A coisa não atacava os outros. Só chegava perto de mim, circulava, rondava, como se estivesse me medindo, como se estivesse reconhecendo. Numa fração de segundo, a sombra deu um salto e passou entre nós. Derrubou Damião com a força do vento, mas não o tocou. Quando pousou do outro lado, por um instante curto demais para ser lembrança, eu vi uma forma meio humana, meio bicho, andando torto, como se lutasse com a própria natureza. A espinha parecia ter 2 direções. O rosto eu não vi. Só a impressão de algo que conhecia minha voz. Meu coração bateu tão forte que pensei que fosse cair em pedaços. A velha segurou meu braço outra vez. Ele te olha como igual, Severo, sussurrou. E igual não mata igual sem motivo. Foi a primeira vez que senti, de verdade, que o bicho não vinha só para destruir. Vinha para me alcançar, para me dizer alguma coisa que eu ainda não entendia. Quando a criatura sumiu entre as pedras, levando consigo o silêncio, deixamos de respirar por um tempo que parecia não caber dentro de um peito humano. O grupo estava quebrado, a noite recém-começada. E eu já sabia que a Grota Vermelha não era só cenário. Era o portal onde minha vida ia se desfazer, onde a fera me viu como quem olha um espelho distorcido pela lua, onde, pela primeira vez, eu senti que não estava caçando o lobisomem. Era ele que estava me escolhendo. Depois da noite da Grota Vermelha, ninguém mais dormiu. Nem quem queria, nem quem rezava, nem quem tremia com o fuzil apontado para o nada. Era como se o próprio sertão tivesse prendido a respiração, esperando para ver quem caía primeiro, nós ou a criatura. O bando amanheceu dividido, e não era só medo, era desconfiança, era raiva, era aquela sensação amarga de que cada um carregava uma sentença escrita no rosto. Assim que o sol mal apareceu, Bento Três Dedos jogou a mochila no chão e disse que ia embora. Quem ficar com Severo vai morrer. Ele cuspiu olhando para os outros, não para mim. O bicho segue ele. Eu não vou ser o próximo. Ninguém tentou segurar. A essa altura, a coragem tinha se tornado um luxo que não cabia no bolso de nenhum de nós. Só que antes de Bento montar no cavalo, Damião explodiu. Severo, diz logo! Gritou, os olhos arregalados. O que é que esse bicho tem contigo? Por que ele não atacou tu, mas pegou Gadelha como se fosse folha seca? Eu fiquei calado. Não porque sabia a resposta, mas porque tem pergunta que dói mais quando a gente diz em voz alta. Juvenal, o mais novo, falou baixinho. Ele tem irmão gêmeo morto. E daí? Rebateu Jácomo nervoso.
Daí que velho aqui da região sempre disse que quando um irmão some no mato, ele volta. Juvenal engoliu seco. Volta mudado. Aquelas palavras caíram entre nós como faca larga. Eu senti na boca o gosto metálico da lembrança. Elias. O menino que ficou parado quando o barulho chamou. O que não gritou. O que desapareceu sem deixar rastro. A imagem dele voltou tão viva que parecia estar ali entre os espinhos, me olhando com os mesmos olhos que eu tinha quando era pequeno. A benzedeira reapareceu antes do meio-dia, como se tivesse brotado da luz quente. O rastro do bicho tá fresco, ela disse, abrindo a mão cheia de areia manchada. Mas não é o bicho que você tá seguindo, Severo. É ele que tá abreviando o caminho até você. Foi nesse momento que percebi. Eu não podia mais esperar o próximo ataque. Se eu ficasse no bando, mais alguém morreria. A coisa estava nos cercando por minha causa, e todos sabiam disso, até eu. A culpa latejava como espinho enfiado debaixo da unha. Eu anunciei. Eu vou atrás dele, sozinho. Damião protestou, mas não era por mim. Era pelo medo de ficar sem alguém para culpar. Jácomo apenas cruzou os braços. Juvenal começou a rezar. E Bento, que tinha um pé já na estrada, pareceu aliviado. A benzedeira, no entanto, me encarou com olhos fundos como cacimba seca. Se você for, ela falou mão trêmula, não volta igual. Eu não tô igual desde a primeira morte, respondi. Peguei só meu facão, a lamparina, uma garrafa d'água e segui o rastro que só eu parecia enxergar. Marcas no chão que mudavam de forma, galhos quebrados alto demais para homem, baixo demais para onça, e aquele cheiro quente, de respiração molhada, como se a criatura tivesse acabado de passar e deixado o hálito preso no vento. A caçada começou lenta. O sol queimava o couro, mas a mata oferecia sombra no lugar errado, horas erradas. Entre uma vereda e outra, eu ouvia passos atrás de mim, mas nunca havia ninguém. Num momento, o silêncio era tão profundo que eu ouvia o sangue na minha orelha. No seguinte, a mata estalava com peso demais para vento. E então, veio o primeiro sinal de que eu não estava apenas seguindo, estava sendo guiado. No meio de uma clareira seca, encontrei marcas fundas na areia. Patas enormes que de repente viravam pés humanos. Pés do mesmo tamanho que os meus. Pés que arrastavam levemente o calcanhar, igual Elias fazia quando corria brincando. Meus olhos arderam, não de cansaço, mas de algo que eu tinha enterrado por décadas. Não, murmurei. Não pode ser você. Como resposta, veio um som, uma respiração lenta, quase triste, atrás da pedra grande que fazia sombra no meio da clareira. Quando ergui o facão, preparado para morte ou milagre, vi apenas uma sombra fugindo rápido demais, mas deixando atrás de si uma impressão que me gelou. Parecia minha própria sombra, alongada, retorcida pela lua, que ainda nem tinha subido. Continuei andando, e cada passo doía como se carregasse alguém nas costas. Conforme a tarde caía, os ruídos pioravam. Às vezes, eu ouvia meu nome. Outras vezes, ouvi algo pior, a minha própria voz, mas distorcida, como se estivesse ecoando dentro de um poço cheio de água suja. Severo era assim, baixo, arrastado, com uma nota que eu reconhecia da infância, a forma como Elias falava quando me chamava para dividir um segredo. Quando a lua começou a nascer, fina e pálida, senti que a criatura estava perto. O ar ficou mais quente, mais pesado. O chão vibrava, como se um grande animal andasse por baixo dele. Mas eu não pensava mais no bando, nem na morte de Gadelha, nem na benzedeira. Pensava só em uma pergunta que me martelava o peito. Se Elias tivesse sobrevivido, se tivesse sido levado por alguma coisa, seria isso que ele teria virado? O rastro me levou até uma parte do sertão que eu não lembrava mais. A Pedra do Açougueiro. Um lajedo enorme, liso, onde diziam que antigamente carneavam gado roubado. Lá, o vento sempre teve gosto de ferro, e foi ali, na beira da pedra, que vi o impossível. Uma figura alta, torta, meio agachada, meio ereta. Os ombros largos como de bicho, o peito arfando como um animal cansado. Mas os pés ainda lutavam para ser humanos. Vi dedos se contorcendo, unhas crescendo e voltando, como se a criatura não soubesse a quem obedecer.
ao homem que fora ou ao monstro que se tornara. Ela não fugiu. Ela me esperava. E eu, sem saber como, senti que a caçada nunca foi escolha minha. Foi destino. Foi sangue chamando sangue. Foi um irmão perdido puxando o outro para a verdade. E dentro dessa verdade, eu sentia que a morte não era a pior coisa que podia acontecer. A pior era descobrir quem eu era de verdade quando a lua tocasse o topo da pedra. A lua subiu devagar, como se tivesse medo de testemunhar o que ia acontecer naquela pedra manchada de tantas histórias ruins. O vento parou de soprar. O sertão todo pareceu se encolher, prendendo o fôlego, esperando o choque que viria. E eu, ali no meio da pedra do açougueiro, sentia minhas pernas fraquejarem. Não de medo do bicho, mas do que eu podia descobrir quando chegasse perto demais dele. A criatura estava parada a alguns metros adiante. A silhueta não tinha forma fixa. Ora parecia um homem curvado, ora uma fera prestes a saltar. A espinha tremia como corda esticada demais. A cabeça oscilava, buscando o meu cheiro, o meu passo, o meu nome. A cada respiração dela saía um vapor quente que derretia o frio da noite. Severo, ouvi atrás de mim. Jácomo e Juvenal tinham me seguido às escondidas. O desespero estampado no rosto deles era maior do que qualquer fidelidade ao bando. Eles queriam me impedir, queriam arrastar a luta para longe, queriam manter vivo o que sobrava de nós. Mas tinham medo de se aproximar, medo de me tocar, medo de que a fera confundisse alguém comigo. E então Damião, vindo mais devagar, falou o que os outros pensavam e não tinham coragem de dizer. Se você lutar, vai acordar o outro lado de você. Eu não respondi, porque aquele sussurro, aquele resquício de dúvida, já vivia dentro de mim desde criança. Já falava comigo nas noites que eu sonhava com Elias, já ecoava na respiração da criatura que me rondava pelos ossos, como dizia a benzedeira. E foi ela mesma quem apareceu outra vez, saindo do escuro como se a lua a tivesse moldado. Se você matar, ela avisou, a voz rouca como terra seca, descobre coisa que nunca quis saber. O aviso dela era tardio. Não tinha mais volta. A criatura deu um passo que estremeceu a pedra inteira. Um passo que fez meus companheiros caírem para trás. Um passo que revelou garras longas, brilhando na luz pálida, como punhais vivos. O primeiro salto veio rápido demais. Não deu tempo de pensar. Só ergui o facão. O impacto foi tão forte que minhas mãos doeram até o ombro. A fera passou por cima de mim como vento escuro rasgando o ar. Senti a garra arranhar meu peito. Queimava como ferro oriçado no fogo. Rolei no chão e já tive que levantar porque ela vinha de novo. O segundo ataque veio rasteiro. Ela se contorceu, avançou de lado como bicho que conhece cada milímetro da própria força. Eu me esquivei por pouco, mas senti o bafo quente, fedendo a carne apodrecendo, roçar minha nuca. Era um aviso. Eu podia ter te matado agora. Eu gritava para dentro, não para fora. Gritava para não ouvir o que minha mente repetia. Por que ele não te mata? Porque parece te medir. A fera saltou outra vez. Dessa vez eu avancei junto, facão firme, corpo inteiro no golpe. As lâminas das garras tocaram o metal e faiscaram. Foi como bater contra a pedra viva. A força me jogou para trás, mas também abriu um instante. Um só, para eu ver o rosto por trás do horror. Não era rosto humano. Não ainda. Mas havia um vestígio, um traço, uma angústia reconhecível. Um pedido? Um lamento? Pensei em Elias e quase morri por hesitar. A garra veio de cima, cortando o ar num arco perfeito para abrir um homem ao meio. Eu rolei sentindo a pedra rasgar minha pele. Me levantei num impulso bruto, o corpo inteiro ardendo, e ataquei com tudo que tinha. O facão pegou no ombro da criatura. Não cortou fundo, mas arrancou um urro que parecia metade animal, metade humano. A fera se ergueu na lua cheia, agora completamente tomada pela transformação. A espinha estalava, crescendo. As pernas se arquearam. A boca se abriu larga demais. O uivo que saiu ali não cabia na noite. Meus acompanhantes fugiram de vez. Ouvi só os passos deles se perdendo na mata, misturados a reza e pranto. Fiquei sozinho. A criatura veio com raiva, com fome, com fúria.
Me empurrou contra uma pedra, me prensou pelo peito. As garras afundaram na rocha do meu lado, partindo a pedra em 3. O hálito dela entrou pelo meu nariz e queimou meus olhos. Eu via a lua refletida nas pupilas duplas amareladas, selvagens, e dentro daquele reflexo tinha algo que parecia reconhecimento. Foi essa fração de dúvida que me deu a brecha. Eu ergui o facão e enfiei com toda a força que ainda tinha no peito da criatura. Um golpe duro, um golpe final, um golpe que tremeu no meu braço, como se eu tivesse acertado o centro de mim mesmo. O lobisomem cambaleou. As pernas falharam. A boca escorreu saliva quente misturada com sangue. Ele tentou avançar outra vez, mas caiu. Primeiro de joelhos, depois de lado. O corpo inteiro tremia, como se lutasse contra a morte tanto quanto lutava contra a vida. A lua começou a descer, e o corpo do bicho começou a mudar. Pelos se retraindo, ossos se recolhendo com estalos lentos, a espinha diminuindo, a pele voltando à cor humana. A cada segundo, a criatura morria e renascia como alguém. Meu facão escorregou da minha mão. Eu cambaleei até o corpo, sentindo o mundo inteiro girar como redemoinho. Quando me ajoelhei, a luz fraca da madrugada começou a clarear o rosto daquilo que jazia no chão. E antes mesmo de ver a face inteira, meu coração já sabia a verdade. Sabia desde a primeira sombra que me seguiu, desde a primeira pegada humana misturada com pata, desde a primeira vez que ouvi minha voz vindo da mata. Eu tinha matado alguém que sempre me seguiu, alguém que eu devia ter protegido, alguém que dividiu o ventre com minha alma. Era hora de encarar o rosto e pagar o preço inteiro. Eu não queria virar a cabeça dele. Não queria. A mão tremia como se tivesse vontade própria, puxando para trás, pedindo que eu deixasse aquilo ali, morto, sem nome, sem forma, sem história. Mas tem verdade que não deixa a gente fugir. Ela se arrasta atrás da gente como sombra de fim de tarde. Quanto mais você corre, mais ela te alcança. A lamparina tremia no meu outro punho. A chama lutava com o vento fraco da madrugada, projetando um brilho doente sobre o corpo nu que ainda se contorcia em espasmos curtos, como se a alma demorasse para decidir se queria ficar ou ir embora. O sangue corria da ferida aberta pelo meu próprio facão, descendo devagar pela pedra, desenhando um caminho que parecia me chamar pelo nome. Respirei fundo, ajoelhei e puxei o rosto em minha direção. O ar saiu do meu peito, como se alguém tivesse arrancado uma costela inteira. Era eu. Não parecido, não semelhante. Eu. A pele era mais fina, o rosto mais magro, como se a fome tivesse sido companheira dele por anos. Mas o formato da boca, o nariz levemente torto, a sobrancelha com o mesmo corte que ganhei quando criança, tudo, absolutamente tudo, era meu. O suor frio me escorreu pelas costas. Eu senti o mundo inteiro afastar um pouco, como se até a madrugada tivesse recuado de pena. Elias saiu da minha boca antes que eu pudesse impedir. Os olhos dele se abriram devagar. Não eram mais amarelos, não eram mais de fera. Eram castanhos, iguais aos meus, mas turvos, cansados, como se tivessem visto todos os mundos que um homem não devia ver. Quando focaram em mim, reconheci ali o mesmo olhar que ele tinha aos 8 anos, quando a gente se escondia da mãe para roubar fruta. Ele tentou falar. Não saiu som. Só um sopro, quente e fraco, como um pedido de perdão que não conseguiu nascer. Me deu uma dor tão funda que eu perdi o ar. Toquei o rosto dele com a ponta dos dedos, quente, humano, frágil, e me senti menor do que qualquer coisa viva naquele sertão. A culpa bateu em mim como tiro a queima-roupa. A benzedeira apareceu atrás de mim, silenciosa, como se sempre tivesse estado ali. Os olhos dela não tinham ódio nem medo, só tristeza. Ele não morreu criança, Severo, ela murmurou. Ele mudou de vida. O mato não engole por engolir. Escolhe quem tem o fardo no sangue. Eu apertei os dentes. Por quê? Por que ele? Ela pousou a mão leve no meu ombro. Porque vocês dois vieram ao mundo com o mesmo destino nas costas. Um levou a maldição cedo, o outro só carregou a sombra. As palavras dela caíram dentro de mim como pedra num poço. Elias tossiu.
Sangue escorreu pelo canto da boca. Ele ergueu a mão, tremendo, e tocou meu peito, bem onde o coração batia mais rápido que a vida. Era um gesto pequeno, mas veio carregado de anos de ausência, de dor, de alguma forma de amor que sobrevivem até em quem vira fera. Eu devia ter encontrado você. Consegui sussurrar, mas minha voz saiu falhada, quebrada. Os olhos dele se umedeceram. Ele apertou minha camisa com a força que restava. Quis dizer algo, mas só conseguiu soltar um som rouco que parecia metade humano, metade suspiro de despedida. E ali, naquele fio de voz, eu senti a verdade inteira. Elias nunca me atacou de frente porque sabia quem eu era, porque reconhecia meu cheiro, meu passo, minha carne, porque o sangue que fez dele fera era o mesmo que corria em mim. Ele caiu de lado, mais fraco, respirando curto. Cada expiração parecia uma luta contra a morte. A benzedeira ajoelhou do outro lado, rezando baixinho, como quem tenta costurar a alma de alguém antes que ela se perca. Deixa ele ir, ela disse. Ele sofreu mais do que qualquer cristão imagina, mas eu não queria deixar. Eu queria trocar lugar. Queria que o facão tivesse achado meu peito, não o dele. O tempo ficou lento. A lua sumia atrás das pedras. A madrugada puxava de mim cada lágrima que eu nunca derramei. E então, no último fôlego, Elias apertou meu braço. Forte, firme, como se recuperasse a infância num único gesto. Ele me olhou sem medo, sem dor, sem rancor. E naqueles olhos iguais aos meus, eu entendi algo que me destruiu. Ele nunca deixou de ser meu irmão. Nem quando virou fera, nem quando matou para sobreviver, nem quando me seguiu escondido nas noites de lua. Talvez tentando me proteger do que ele mesmo tinha se tornado. O corpo dele relaxou. O último suspiro saiu quente e a mão caiu devagar. Eu fiquei ali segurando ele no colo, como se fosse um menino dormindo depois de brincar demais. Minha respiração tremia. Minha alma parecia ter levado o golpe junto com ele. A benzedeira fechou os olhos de Elias com dedos leves, enquanto murmurava uma bênção antiga, tão antiga que parecia ter vindo antes do próprio sertão. Eu te avisei, Severo, ela disse quase num sussurro. Tem verdade que mata a alma. Eu não respondi, porque naquele instante eu não era mais punho bravo, nem cangaceiro, nem homem de guerra. Eu era só um irmão que matou o outro sem saber. Um sobrevivente carregando um cadáver que tinha meu rosto. E enquanto o sol nascia atrás da pedra, acendendo a pele pálida de Elias, eu senti, bem fundo, lá onde a culpa cava morada, que a história não terminava ali. Porque dentro do silêncio que se seguiu, eu juro por tudo que é sagrado, ouvi um uivo. Mas não era só o dele, era o meu, e vinha de muito longe, ou de muito dentro. Carreguei o corpo de Elias até a beira da pedra do açougueiro, como quem carrega a própria morte. O sol começava a abrir o céu em faixas laranjas, mas a luz não trazia consolo. Só mostrava melhor o rosto dele, pálido, quieto, mais leve do que o mundo permitiu que fosse. Quando o deitei sobre a terra quente, senti minhas pernas quase cederem. Aquilo não era só despedida. Era reconhecimento tardio. Era dívida. Era castigo. A benzedeira ficou um tempo atrás de mim, rezando devagar, com as mãos sobre o peito. Quando terminou, disse apenas: agora você sabe. Sei, respondi sem olhar. Sei tarde demais. Ela assentiu como quem já esperava aquela dor. Maldição de sangue não termina com a morte. Só muda de dono. Essas palavras grudaram no meu peito como ferro em brasa. Eu virei, querendo perguntar, querendo negar, querendo gritar. Mas ela já estava indo embora, sumindo entre os arbustos, deixando para trás só o som seco dos passos e o cheiro de erva queimada. Fiquei sozinho, com o morto, com a dúvida, com a impressão de que a pedra do açougueiro ainda respirava sangue fresco. Aos poucos, meus companheiros foram voltando. Primeiro Juvenal chorando sem entender o que tinha visto. Depois Jácomo. Por último Damião, que me encarou com um medo que não era do lobisomem, era de mim. Então era teu irmão mesmo, murmurou. Eu não respondi. Não tinha palavra que coubesse naquele buraco que se abriu dentro de mim. Enterramos Elias ali mesmo. Cavei com as próprias mãos usando pedra quando faltava força.
Cada punhada de terra parecia me arrancar um pedaço. Quando cobri o rosto dele, prometi que nunca mais ia deixar o nome dele se perder. Prometi que o sangue dele não ia correr de graça. Mas quando terminamos, o silêncio caiu pesado demais. E foi nesse silêncio que eu ouvi um uivo, longe, muito longe, mas inconfundível. Não era de Elias, e muito menos de bicho qualquer. Era parecido demais com o som que eu solto quando a dor me aperta. Parecido demais com minha própria garganta. Juvenal empalideceu. Não pode ser. Damião deu 2 passos para trás. Severo, esse aí não era o único. Eu queria negar. Queria dizer que era vento, que era eco, que era só a madrugada se desfazendo. Mas a verdade veio como pedra descendo ladeira. Eu sentia aquele uivo dentro do meu peito, como se tivesse vindo não da mata, mas de mim. A benzedeira já tinha avisado. Vocês 2 vieram ao mundo com o mesmo destino. E se Elias carregou a maldição na carne, o que é que sobrou para mim? O bando desmontou em silêncio. Ninguém queria ficar perto. A morte do lobisomem devia ter trazido alívio, mas trouxe só um medo novo, mais fundo, mais íntimo, mais difícil de apontar com o dedo. Eu senti o olhar deles queimando nas minhas costas, como se esperassem que eu mudasse a qualquer momento, que meus ossos começassem a estalar, que meus olhos duplicassem como os da fera. Quando montei no meu cavalo, já não era parte do bando. Era um homem sozinho. Um homem carregando o peso de uma verdade que não tem choro que lave. E agora, tantos anos depois, sentado com essas mãos que ainda tremem quando lembro da respiração dele batendo no meu rosto, eu digo a vocês que escutam: eu não matei um monstro. Matei meu irmão. E mesmo assim, o uivo continua vindo. Às vezes de noite, às vezes de dentro de mim. Por isso conto essa história. Não para aliviar, que isso não alivia, mas para avisar. Maldição de sangue não termina no corpo que cai. Ela procura o outro. Ela chama. Ela escolhe. E se um dia vocês passarem pelo Pajeú e ouvirem 2 uivos se respondendo na distância, um triste, um furioso, saibam que é Elias me procurando, ou eu procurando ele, ou algo que sobrou dos 2. Porque naquela madrugada, na pedra do açougueiro, eu matei meu irmão, mas o lobisomem que restou tem meu rosto.